Otro. Atrás dele! Avancem! Acabem com ele! Aqui vem elas. Acabem com ele!
Briguem-se! Onde é que eu estou? Acabem com ele! Ah, não, mais um dos mutantes. Ah.
o tipo está feito. Mas como é que é suposto eu abater o... Olá! Hora de combater fogo com fogo! Não pode estar longe. Mostra-te! Opa. Salvaste-me outra vez. Estás bem? Sai do comboio, Nate. Do que é que estás a falar? Tens alguma ideia do que eu passei? Eu nunca te pedi que te armasses em herói, sabes? Chloe, vá lá, não temos tempo para isto. Tens razão. Por isso, sai do comboio enquanto ainda consegues. E deixe-te com eles? Tu fizeste a tua escolha. O que esperavas que eu fizesse? Eu esperava que me protegesses. E eu protegi-te. Como é que podias com os outros dois atrás de ti? Bem, boa sorte com o Flynn. Vocês merecem-se. Sabes, eu nunca... Não.
Realmente não sabes quando desistir, pois não? O quê? Não tens nenhum comentário? Nada de engraçado para dizer? Harry, não! Não! Oh, não, nem penso! Para! Deixa eu ir embora! Acabem com ele de vez!